Eu penso que Portugal faz muita falta uma reflexão teórica sobre as experiências que têm sido feitas no teatro, em ambiente psiquiátrico. No final dos anos 60, teve início um grupo de teatro que ainda existe hoje, no Júlio de Matos, no Hospital Júlio de Matos, que hoje é o Centro Hospitalar de Lisboa, mas assim, Centro Psiquiátrico de Lisboa, e nessa altura eu, como estudante, fiz parte dessa experiência, e nessa altura o Hospital Júlio de Matos era um ambiente absolutamente dantesco, que foi depois do 25 de Abril criticado e mostrado, etc. Por exemplo, temos o filme Jaime, de António Reis, que faz parte do programa e que dá conta da experiência com um homem que esteve durante vários anos no Hospital Miguel Lombarda e que, né, começou-se também experiências de terapia pela arte, e esse homem, Jaime, três anos antes da sua morte, começou a pintar e a escrever. Existe muito pouco da sua pintura, que era muito vibrante, e relativamente aos seus escritos não sei muito bem o que é que se passa, mas ficou esse registro, que é um filme maravilhoso a todos os níveis, do ponto de vista artístico, do ponto de vista antropológico, do António Reis. Voltando ao teatro do Júlio de Matos e à visão dantesca que existia, que era naquela altura, só podiam fazer parte desse grupo elementos do pavilhão dos homens, porque as mulheres que estavam internadas estavam ocupadas fazerem os trabalhos, lavar a louça, eram uma espécie de domésticas. E também, provavelmente, talvez não manifestassem interesse em pertencer ao grupo de teatro. Nessa altura, nós fizemos uma peça do Camus, o Calígula, e não havia nenhuma mulher para fazer o papel da Cesónia. Então, os estudantes, entre os quais eu fazia parte, era uma delas, representámos alguns papéis. Eu, por exemplo, apresentei a Cesónia, e como os homens que estavam, os elementos que estavam internados, tinham dificuldade porque estavam muito drogados, construiu-se uma solução que era cada estudante, cada intérprete, cada personagem tinha sempre com ele um estudante que era o seu grupo e que interagiam nas dificuldades que iam existir. Esse grupo era e é, continua a ser, ensinado por um ensinador que se chama João Silva, e eu quis falar disto porque em Portugal existe muito pouco registro destas experiências. Claro que agora existem fotografias das muitas peças que têm feito, vão à Cotogesta, etc, etc. Mas eu lembro-me que essa peça do Calígula, penso que nem sequer havia fotografias. Eu lembro-me que nessa altura ainda não tinha arranjado maneira de comprar uma máquina fotográfica. Eu não tinha máquina fotográfica. E, portanto, penso que muita coisa se perdeu, não existe muita reflexão, e por isso considero muito importante toda a reflexão que é feita sobre a obra e a vida e do Arthur,
de tantos que têm sido falados e que, portanto, que é importantíssima. E, o seu depoimento é maravilhoso, espero que na próxima viagem a Portugal eu possa assistir esse filme e ter acesso a esses vestígios de uma experiência que, a meu ver, ela mexe com a fronteira entre loucura e não loucura, né? Entre arte e loucura, etc. E mexe com... é mais do que um imaginário social, outra coisa, mais forte do que isso. E talvez a nossa insistência em falar de Arthur, que é muito bem-vindo, obviamente, mas ao mesmo tempo há experiências minúsculas, diminutas, por toda parte, e que seria bom que elas ganhassem visibilidade e ressoassem entre si para poder justamente mexer nessa fronteira e liberar, eu diria, liberar uma certa potência que existe por vezes enclausurada em hospitais ou em situações de muito sofrimento, né? Mas esse dispositivo, eu diria, o teatro é um dispositivo, né? De expressão, mas eu acho que ele se torna um dispositivo interessante e potente quando ele não é visto como um dispositivo terapêutico. Eu me explico em um segundo. Se ele vira um instrumento terapêutico, ele perde sua potência. Ele vira mero prolongamento dos mecanismos hospitalares, que são de infantilização, etc. Um outro hospício, o Velho de Vilhaflor, era um lugar muito bom. Eu também, durante alguns anos, tive a ocasião de ouvir psicótico, como psicóloga crónica. E havia um que, às vezes, ouvia durante 4 horas seguidas, que dizia que sentia o mundo, sentia a realidade, com uma tremenda ameaça de ordem moral. Penso que muito na linha que acabou de falar. E a minha pergunta para José Gil é a seguinte: não peço desculpa se é muito parva, mas eu penso que passa muito pela cabeça dos portugueses. Nesta linha de inquietação, o pôr, por exemplo, Camões em Pessoa, faz-lhe sentido que a poesia de Camões e de Pessoa ressoa nós de uma maneira diferente e a de Pessoa nos provoca bastante mais inquietação que de Camões? Isso faz imediatamente sentido. Mas se me permite, em vez de estar a comparar a recepção ou o acolhimento que atualmente Pessoa e Camões têm na cultura portuguesa, eu gostaria só de dizer uma palavra sobre o que acabou de dizer, que faz o Inferno do Aquário, que foi dito há bocado. Eu tenho a impressão que há uma especificidade da nossa cultura portuguesa, atualmente, no século XX, relativamente às culturas europeias, grandes culturas francesas, italianas, etc. É que nós não o conhecemos, ou se o conhecemos, recusamos, admitimos, não conhecemos a loucura,
E não conhecemos a loucura também porque não conhecemos e recusamos a guerra. E as duas guerras mundiais, quase, a Primeira Guerra, e depois a Segunda Guerra, e depois a Guerra Colonial, que nós tivemos e que abafámos completamente. Ora, se nós, através e falamos, se nós verificamos a importância da loucura na literatura, na arte europeia, no pensamento filosófico europeu, na cultura em geral, tão importante, tão pregnante, para é cruel, é o que eu vou dizer, mas para a libertação dessa potência de que fala, de que falou o Peter, eu diria também para uma liberdade de pensar, porque o caos agitou e agita e depois fecunda e depois há iniciativas, explorações e conhecimentos, e, enquanto que nós vivemos uma fronteira. Eu acho que Portugal tem sido, nós portugueses, temos sido mesmo dos habitantes de um país cercado, de um país dominado por o que deve ser. A regra da normalidade de uma vida estende-se por toda a parte, desde a moral mais privada à moral pública, ao consenso. Quer dizer, há pequeníssimos espaços, se não para ser discutido entre especialistas, bolsas, pequeníssimos espaços dados à importância, por exemplo, de experiências outras. Logo que há uma experiência ou outra, é loucura. Afasta-se, exclui-se. Portanto, essa abertura à experimentação e à abertura ao que existe em nós, mas que é constantemente abafado, metabolizado em nome de uma doxa e de uma norma de que nós não pensamos, não é? Basta gritar um bocado e nós já estamos fora. Não, mas não sabes. Não, não. É mal visto. Mas é que é coisa enorme. Portanto, eu acho que foi muito bom mesmo nesse aspecto, nesse plano, este simpósio. Este simpósio contribuiu um pouco para dar um bocadinho, um outro, mais um espaçozinho, a experiências e a pensamento fora de uma norma, que é o que nos tem que seguir constantemente. Era só isto, era um pequeno. Bem,